Olá, queridos, canal Apocalipse Final dos Tempos, 11 de janeiro de 2021. Amados, nesse vídeo eu vou apresentar o sonho do irmão Pedro. Irmão, muito obrigada por ter me encaminhado. Na realidade, quem me encaminhou foi a irmã Mônica. Mas eu agradeço tanto a um quanto ao outro. São dois sonhos e eu vou apresentar conforme aconteceu dentro da cronologia. Ok? Então, vamos ao vídeo. A paz de Deus a todos. Meu nome é Pedro. Quero compartilhar dois sonhos que tive. O primeiro há aproximadamente 3 anos atrás. E o segundo sonho, que é continuação do primeiro, tive no segundo semestre de 2020 e é muito revelador. Sonhei que assisti uma partida de futebol entre o Internacional e o São Paulo, em Porto Alegre. Então, fiz essa viagem, mas chegando lá, percebi que por algum motivo a partida foi cancelada. O estádio estava vazio. Então, eu fui comprar a passagem de volta para Campinas, onde moro, e o sonho terminou. Agora, em 2020, sonhei novamente que ia assistir uma partida de futebol entre o São Paulo e o Internacional. No sonho, eu tinha uma namorada, que a meu ver representava a igreja. Antes da viagem, eu falei para ela: preciso voltar para pegar uma coisa. A minha casa fica longe daqui? E ela me disse que a minha casa ficava muito longe e não ia dar tempo. Então perguntei a um anjo: onde fica o aeroporto? Ele me mostrou que estava na minha frente. Sim, eu vi o aeroporto na minha frente. Eu vi a pista, via um avião enorme passando em cima da minha cabeça. Era muito grande. A minha namorada, que representa a igreja, estava me atrasando. Parece que não queria fazer essa viagem, pois Deus me mostrava que ela estava preocupada com as coisas do mundo e estava demorando para arrumar as malas para essa viagem. Nós estávamos na casa dos pais dela. Então, comecei a me arrumar. Eu ia viajar de chinelo. Lavei os meus pés antes de ir para o aeroporto e eu dizia comigo mesmo: não quero perder essa viagem. Eu sabia que ia para um lugar lindo, indescritível, o paraíso. Foi quando, finalmente, minha namorada ficou pronta e partiu rumo ao aeroporto em um corcel velho branco e, de repente, num dado momento, voltou na contramão, sentido contrário ao aeroporto, e se encontrava numa esquina conversando com alguém. Então, ficou claro que ela estava preocupada com os prazeres desse mundo. Mas no sonho, eu comprei um chinelo semelhante ao dos discípulos, e então eu fiz essa viagem sozinho e estava muito feliz. Uma alegria incomensurável, indescritível, e finalmente cheguei ao destino. Era um lugar alto. A cidade ficava num monte e era lindo. Que paz! E eu disse a uma outra mulher: eu vou trazer a minha esposa para cá. E eu me referia literalmente à minha esposa. E finalmente acordei. No dia seguinte, fui consultar a tabela do Campeonato Brasileiro de Futebol para saber a data da partida entre São Paulo e Internacional. E segundo a tabela, será agora no dia 20 de janeiro de 2021, exatamente no dia da posse do presidente. Sabemos que Deus não nos dá datas, mas também sabemos que o tempo está próximo e que Jesus está vindo arrebatar a sua noiva. Glória a Deus. Vem Jesus, a sua noiva lhe espera. Então, queridos, que sonho cumprido, com tantos detalhes. Então, no primeiro sonho, ele viaja, mas não acontece nada e ele volta.
Então, queridos, no segundo sonho, ele já está com essa namorada que representa a igreja. Eles estão se preparando para fazer a viagem, para assistir o campeonato, e nitidamente essa namorada está atrasada e enrolada com as malas e com as coisas do mundo e acaba não indo. Ele vai sozinho e essa viagem é para um lugar alto, lindo e de paz. Por curiosidade, ele foi verificar a tabela do Campeonato Brasileiro e a partida entre Internacional e São Paulo é no dia 20 de janeiro. Não sabemos se esse sonho é profético e se Deus está falando através dele. Será que no primeiro sonho não acontece nada porque ainda não era o tempo? E será que no segundo sonho realmente chegou a hora de fazer essa viagem para um lugar alto, lindo e de paz? Não sabemos a resposta. Mas se você for perguntar para a noiva, ela quer Jesus para ontem. Vamos aguardar os fatos. Só papai sabe do futuro. Mas que o sonho é interessante, assim ele é. Maranata, o espírito e a noiva dizem: vem! Muito obrigada por você ter vindo até aqui. Deixe o seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Que Deus nos abençoe.